Gente, glória a Deus, a paz do Senhor. Estamos aqui mais uma vez em um vídeo ao vivo, em um vídeo aqui do Momento da Palavra. Conforme você vai entrando aí, vai me dando um oi, para mim ver que você está por aqui. Eu já vi que Gil está aqui, Daiana Cadígina, Mara Carvalho, Ludmila Magalhães. Gente, paz, Maria Josinalva, Malu Borges, gente, paz, boa noite, seja bem-vindo, seja bem-vinda, Pastor Paulo Santana. Pastor Paulo, vamos marcar aí, qualquer dia aí, dezembro, que eu vou voltar a fazer os vídeos à noite, para o senhor trazer uma palavra aqui para a gente, aqui no ao vivo. Vamos ver se a gente organiza isso aí, tá bom? Um abraço aí para esse povo de Cascavel, da Igreja Eterna Adoração, Alex Moraes, Rosângela Santos, Rose Rezende, Lanúzia, paz, mulher de Deus, eu amei o brinco, viu, Lanúzia, Luciana Duarte, Flor de Algodão, Ludmila, Elizabeth Lima, Andréia. Gente, paz, boa noite, bom estar com vocês aqui novamente, mais uma vez. Estamos aqui Mais uma vez aqui no Momento da Palavra, amanhã, quinta-feira, eu estarei na Igreja O Brasil para Cristo. Brasil para Cristo ou Brasil para Cristo? Brasil para Cristo, em Sacomã, São Paulo, Pastor José. Eu estarei aí nessa igreja, Estrada das Lágrimas, eu acho que, eu não sei se é 664, algo assim, mas eu vou fazer a postagem, né, novamente do endereço. E se você mora em Sacomã ou mora próximo aí, se você é dessa região aí, monta a tua caravana, junta a gente e vai, porque vai ser poder de Deus na terra. Já vi que o pastor José Reis está aqui. Glória a Deus. Boa noite, pastor. Então pronto, amanhã eu estou na igreja O Brasil, Brasil para Cristo, quer dizer, O Brasil para Cristo. Estrada das Lágrimas 648, né? Amanhã. Para a glória de Deus, e a terra vai ficar pequena, vai ser poder de Deus naquele lugar. Vai entrando aí, vai compartilhando aí o vídeo. O Senhor confiou Você uma não está dormindo? palavra Quem é filho de Deus ao ainda meu não dorme? coração aí, para a tua vida, e eu creio que vai ser tremendo este momento da palavra. Rosilene Meneghetti, Margarete, seja bem-vinda. Laodiceia, paz do Senhor, Cátia Silene. É quinta, né, Gil? Amanhã é quarta. Gente, é quinta, é porque eu me atrapalho. Quinta, dia 23. E eu já estava dizendo que era amanhã. Obrigada, Gil. Quinta-feira, dia 23, Sacomã, Igreja Brasil para Cristo, tá bom? Estrada das Lágrimas 648. Acho que foi isso que ele colocou aí. Se você tem um pedido de oração, vai colocando. Nós iremos estar orando agora. Se você não compartilhou o vídeo, fique à vontade para compartilhar, para convidar mais alguém, porque eu tenho certeza que será tremendo. Vamos orar, Pai? Eu quero te agradecer, eu quero te bendizer, eu quero te louvar por mais esta noite. Noite a qual nós temos a oportunidade de estarmos aqui reunidos através do Facebook em um culto. Culto qual tem a capacidade de alcançar, de reunir, de juntar pessoas do Brasil e fora do Brasil, porque aqui há pessoas do Rio Grande do Norte, aqui há pessoas de Alagoas, do Pernambuco, de São Paulo, do Rio de Janeiro, do Amazonas, do Espírito Santo. Aqui há pessoas do Maranhão, de Roraima, de Goiás, pessoas que servem a um só Deus, a um Deus que é onipresente, a um Deus que não ocupa um corpo físico, porque Ele não é um Deus que existe, Ele é um Deus que é, porque aquilo que existe é aquilo que nós tocamos, mas é um Deus que é e que está em tudo aquilo que criou. Te agradecemos por esta noite, te bendizemos por esta oportunidade, te louvamos porque sabemos que iremos ouvir a tua voz. Te agradecemos, te bendizemos por tudo que tu estás fazendo, por tudo que tu já fizeste e por tudo que tu farás.
O momento da palavra é um momento teu. É um momento qual eu costumo dizer que tu tens liberdade para falar, falando, exortar, consolar, edificar e te glorificar. Eu não sei o que este homem e o que esta mulher necessita, porque costumo falar que em dias que estamos sorrindo, algumas vezes necessitamos de ouvir uma palavra, e não é palavra de homens, não é palavra de mulheres, mas é palavra do Deus o qual nós servimos, porque a tua palavra tem a capacidade de nos colocar de pé em dias que para nós é impossível estar de pé. Há pessoas aqui neste dia, terça-feira, terceiro dia da semana, que estão vivos, mas que na realidade sobrevivem. Porque estão vivos, mas não vivem devido ao que estão passando. Pai, eu não conheço a fase que o meu irmão e que a minha irmã se encontram. Eu não sei se essa fase é uma fase de vale, se é uma fase de deserto, se é uma fase, aleluia, de honra, mas de uma coisa eu sei. É que quem chegou aqui, quem entrou aqui ao vivo comigo, quem me assiste nesta noite, não está por acaso, não parou por acaso, está aqui porque tu marcaste um encontro, e tanto ele como ela foram conduzidos pelo teu Espírito. A tua palavra diz que quem tem ouvidos, ouça. Nos ajuda, Senhor, nesta noite, neste dia, te ouvirmos, Deus, escutando. Cicatriza feridas no coração deste homem e desta mulher. Aleluia, injeta força para aqueles que acordaram hoje e que disseram: eu não tenho força. Ajuda ele, ajuda ela, aleluia, a vencer os obstáculos, a vencer as barreiras, a triunfar em ti, através de ti. Pai, nós cremos que este ano, ele pode estar terminando, mas que ele é um ano de vitória. Faz com que este homem e com que esta mulher consiga enxergar como tu és grande, como tu és poderoso. Faz com que este homem, com que esta mulher consiga enxergar a tua grandeza, mesmo tendo obstáculos, vivendo, passando por momentos de dificuldades e enfrentando problemas. Deus, eu creio que esta noite, ela é uma noite de vitória. Ela é uma noite de resposta. Ela é uma noite, alabassuri kebedegue assai a qual, aleluia, aquele que está caído vai ficar de pé. Aquele que disse eu não suporto, vai ver que suporta mais do que aquilo que pensou, do que aquilo que imaginou. Deus, nós cremos, Senhor, que esta noite é noite a qual, Senhor, o interior do meu irmão e da minha irmã que está abatido, aleluia, sofrerá uma reviravolta para a tua glória e para a tua honra. Sacode ele, Senhor, sacode ela com o teu poder. Deus, mostra para ele, mostra para ela um novo horizonte, mostra para este homem e para esta mulher que tu és Deus dos montes, mas que tu também és Deus dos vales. Faz por ele e por ela aquilo que eu não posso, aquilo que eu não consigo, porque a tua palavra, ela é espada, Senhor, espada de dois gumes, ela é espada afiada que vai até a divisão da alma, aleluia, e do espírito. Oh, meu Deus, esta é uma noite, Deus, que nós cremos, aleluia, que por mais que alguém tenha entrado aqui entristecido, abatido, aleluia, a tristeza e o abatimento cairá por terra, e este homem e esta mulher compreenderá que tu és grande, que tu és aquele que pode, que tu és aquele que faz, que tu és aquele que não desampara, que tu és aquele que quando nós passamos por dificuldades, tu não nos dá as costas. Este homem e esta mulher compreenderá neste dia, aleluia, que tu és Deus fiel, que tu és Deus bom, aleluia, que tu és Deus misericordioso.
Deus, vai tocando no interior dela, vai tocando no interior dele, Senhor, se houver alguém aqui doente, Deus, se houver alguém aqui com câncer, com mioma, Senhor, se houver alguém aqui com sequela de AVC, pressão alta, colesterol alto, triglicerídeos alto, glicose alta, Pai, Tu és aquele que tens o poder de tocar, Senhor, na circulação sanguínea, e de fazer, Senhor, normalizar tudo aquilo, Deus, que até o dia de hoje esteve anormal. Pai, este momento é Teu, é momento no qual nós cremos, Senhor, que Tu és aquele que te exalta, que Tu és aquele que te louva, que Tu és aquele que te honra, e que Tu és aquele que faz. Oh, Senhor, muito obrigado, Senhor. Aleluia. Por aquilo, Deus, que Tu estás fazendo agora. Porque tem pessoas agora, Senhor, que elas estão sendo tocadas, meu Deus. Aleluia. Tocadas, Pai, pelo Teu poder. Tocadas pela Tua mão. Tocadas, Senhor, pelo Teu fazer, Pai. Obrigado pelos testemunhos de vitória. Obrigada pelas portas abertas. Obrigada, Deus, aleluia, por aquilo, meu Deus, que alguém colocou diante de Ti e que nós temos certeza, Senhor, que Tu irás fazer. Senhor, muito obrigado por este dia. Muito obrigada pelas dificuldades, porque dentro delas aprendemos, Senhor, e Te conhecemos. Muito obrigada pelas vitórias, porque são através das vitórias que o Teu nome é exaltado. Muito obrigada pela vida, por poder falar, por estarmos de pé, por respirarmos, aleluia, por estarmos vivos. Muito obrigada em nome de Jesus. Gente, boa noite, a paz do Senhor. Eu vi que a Amélia está por aqui. Amélia, minha amiga, um abraço, ó. Beijão aí para você. Abre tua Bíblia, livro de Provérbios, Provérbios capítulo de número 18, versículo de número 21, Provérbios 18, 21, esta foi a palavra que Deus, Ele confiou ao meu coração. Provérbios 18, 21, para você que chegou agora, boa noite, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Para você que é de São Paulo, aí de Sacomã, eu só dizia Socomã, Sacomã, quinta-feira, dia 23, eu estarei na Igreja Brasil para Cristo. Aleluia, na Estrada das Lágrimas, vai ser bênção de Deus, vai lá que eu quero te conhecer. Provérbios 18, 21, diz assim: a morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. A maioria de nós, se pararmos para analisar, a maioria de nós, se pararmos para analisar sobre nossas palavras, sobre o poder das palavras, nós vamos perceber que durante a nossa vida, que durante a nossa existência, já vi que a Adelaine Guedes está por aqui, seja bem-vinda, linda. Nós vamos perceber que durante a nossa vida, que durante a nossa existência, as palavras, elas exercem, elas têm um impacto muito grande sobre a vida de pessoas e sobre a nossa vida. Um não, ele tem a capacidade de trazer alegria ou de trazer tristeza. Um não, ele tem a capacidade de dar vida, de trazer vida ou de trazer morte, de trazer amizades ou inimizades, amor, desamor. Um não tem a capacidade de colocar um sorriso nos teus lábios, aleluia, ou uma lágrima nos teus olhos. Quando nós vamos parar para observar o poder das nossas palavras, nós percebemos que elas têm o poder de construir, mas que elas também têm o poder de destruir. E eu sei que Deus está falando aqui nesta noite, aleluia, para pessoas que disseram muitas coisas, para pessoas que ouviram muitas coisas, para pessoas que estão feridos nesta noite. Não é por faca, não é por bala, mas é por palavras, aleluia. Eu não sei como você chegou aqui nesse vídeo ao vivo nesta noite. Talvez nesses últimos dias você tenha ouvido aquilo que você não gostaria de ouvir. Talvez nesses últimos dias, aleluia, através daquilo que você escutou,
tenha se alojado dentro do teu coração um sentimento que você jamais imaginou, que você jamais pensou que se alojaria ou que você, aleluia, um dia sentiria. Mas escuta o que é que Deus está te dizendo aqui nesta noite. Elebe Assai. Ei, você não parou aqui neste vídeo ao vivo por acaso. Você não caiu aqui de paraquedas. Se você está me assistindo aqui nesta noite, Elebe Assai. Ei, é porque Deus, ele marcou um encontro contigo. Se você está me assistindo aqui nesta noite, é porque Deus sabe aquilo que chegou ao teu ouvido, aquilo que se alojou dentro do teu coração. E eu tenho uma boa notícia para você, Lebe Assai, que chegou aqui ferido, entristecido, arrasado, acabado nesta noite. Ei, Deus te trouxe aqui para fazer uma limpeza no teu interior, para curar a tua alma. Lebe Assuri Kebedegue Assai, porque conforme você glorifica Ele, Ele te alivia. Conforme você engrandece a Ele, Lebe Assuri Kebedegue Assai. Olha o que é que Ele te diz nesta noite. Ei, você está dando muita importância à boca que falou e aquilo que chegou aos seus ouvidos. Alabassuri Kebedegue Assai, escuta, se você sabe que não veio da boca do seu Deus, por que é que você está triste? Por que é que você está abatido? Por que é que você está cabisbaixo desse jeito? Elebe Assuri Kebedegue Assai. Mas pastora Regina, se a senhora tivesse ideia, se a senhora tivesse ouvido o que eu ouvi, graças a Deus, irmão, graças a Deus, irmã, que eu não ouvi aquilo que você ouviu. Só que Deus te parou aqui neste vídeo ao vivo para te dizer: para de valorizar a boca que está falando e começa a valorizar aquilo que Deus disse ao teu respeito. É, levar-se-á. Mas Regina, alguém disse que eu não serei nada, alguém disse que eu vou morrer fracassado, alguém disse que eu nasci para dar errado. Ei, Elebe Assai, deixa eu te dizer o que eu disse no vídeo de ontem. Se alguém, aleluia, tivesse ouvindo aquilo que você tem ouvido, aleluia, Deus falar para você, ei, essa pessoa já tinha fechado a boca. Mas sabe qual é o teu problema? Sabe qual é o problema de muitas pessoas? Algumas vezes, sabe qual é o teu problema? E o problema de muitas pessoas, bota o ventilador. E o problema de muitas pessoas, aleluia, algumas vezes, é que elas dão mais importância àquilo que alguém está dizendo do que aquilo que Deus disse, aleluia, ao teu respeito. Eleve a saia. Deus te disse que você será mais do que vencedor. Aí alguém olha para você e diz: olha, você é um derrotado. Aí você baixa a cabeça. O Senhor te disse: olha, eu vou te colocar em lugares altos. Aí alguém disse assim: quem é que você está pensando que é? Você não é ninguém. Aí você se entristece. Alguém olha para você e diz assim: ei, você é ovelha negra da família. Aí você esquece que Deus te disse que você é ovelha, aleluia, de um só pastor, do sumo pastor, do pastor dos pastores. Será que dá para você descartar aquilo que você ouviu? Levantar esta cabeça, Elebe Assai, arabaracasso. Mas pastora Regina, o que eu ouvi? Ouvi de pessoas que deveriam me dizer que me amavam. Ouvi de pessoas que deveriam torcer por mim. Escuta, quem mais tem a capacidade de te magoar é quem mais te conhece, é quem mais você ama. Elebe Assai. Mas olha o que é que Deus está te dizendo aqui nesta noite. Elabassuri Kebedegue Assai. O que vale é aquilo que eu disse ao teu respeito. Ei, você está descartando aquilo que Deus te disse há 15 dias. Você descartou por uma palavra contrária, aleluia, aquilo que Deus disse a teu respeito a semana passada. Você se abateu, aleluia, por causa de uma boca que se abriu para te denigrir, para te defamar, para te detonar, e você está, aleluia, menosprezando aquilo que Deus, que teu Deus disse, aleluia, que você seria e aonde você chegaria. Escuta, aquilo que alguém diz que você será, você só vai ser se você quiser. Alabaracasso. Mas aquilo que Deus diz ao teu respeito, Elebe Assai, que alguém queira ou não queira, você será. Que alguém torça ou não torça, aleluia, você conseguirá. Ei, Elebe Assai, que alguém tenha dito palavras de bênção ou palavras de maldição, aleluia, ei, não interessa. Sabe o que é que interessa? Aquilo que Deus, aleluia, Ele já disse. Entenda uma coisa nesta noite: até a tua tristeza, aleluia,
Ela é combustível para Deus glorificar mais o seu nome. Aleluia. Até as palavras contrárias que você ouviu. Escuta uma coisa, Elebe Assai. Ei, que te entristeceram. Aleluia. Elas vão contribuir. Alabe Assuri, Kebedeg Assai. Para o teu agradecimento de bênção. Naquilo que Deus, aleluia, Ele está realizando na tua vida. Eu não vou dizer que Deus está para fazer. Deus está realizando. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz que Ele faz o final das coisas antes do começo delas. Ei, sabe o que é que você vai dizer quando você for testemunhar? Aleluia, que pessoas desacreditaram de você, que você teve que ouvir muita coisa, que você se entristeceu com muita coisa, mas que aquilo que Deus, aleluia, Ele tinha dito que aconteceria na tua vida, aconteceu. Eu vim aqui nesta noite, eleve a sai, ei, para pregar para os desacreditados. Eu vim pregar, aleluia, para os enfraquecidos. Eu vim ministrar nesta noite, aleluia, para os feridos por palavras. Eu vim te dizer que já há uma palavra do teu Deus liberada ao teu respeito. Alabaragia suri kebedegia sai. Pastora Regina, que palavra é essa? É palavra de vitória. Sabe por quê? Porque Ele te disse, alava sai, eu te colocarei em lugares que você não imaginou. Sabe por quê? Porque Ele te disse, eu abrirei portas que você não pode abrir. Sabe por quê que eu estou dizendo isso, aleluia? Porque tem gente que está me assistindo aqui nesta noite, que está debaixo de uma palavra profética, a qual Deus usou gente que te conhece, gente que não te conhece, gente de fora, aleluia, gente que Ele revela o profundo, o oculto e o escondido, e agora por uma palavra contrária, você quer se entristecer, você quer desistir, você quer baixar a cabeça, você quer largar tudo. Ah, eu lhe digo nesta noite, não releve a suri kebede e a sai. Começa a descartar aquilo que você ouviu. Alabaraka suri kebede e a sai. Tem gente que está me assistindo aqui nesta noite, que alguém disse assim, é prostituta. Tem gente que está me assistindo aqui nesta noite, ei, que as palavras que você ouviu foram as piores, aleluia. Você nunca imaginou que você iria ouvir o que você ouviu da pessoa que você ouviu. Porque existem pessoas, Elinha, que elas não têm a capacidade, igual da Meia, de dizer pra gente aquilo que elas pensam a nosso respeito, mas elas saem dizendo de porta em porta e de pessoa em pessoa, aleluia. E existem pessoas que elas escutam, aleluia, elas sabem que vai nos ferir, mas elas vêm nos contar, elas não vigiam. Louvado seja o nome do Senhor. Só que nessa noite, aleluia, eu vim te dizer, leve a sai, que não interessa o que foi que o que alguém te disse. Alabaracaço, Deus está te dizendo nesta noite, começa a trazer à memória aquilo que te dá esperança, aquilo que Ele disse ao seu respeito, porque aquilo que Ele disse ao teu respeito vai acontecer. Aleluia, aleluia. As palavras, como eu disse, elas têm poder de construir e de destruir. Quando nós lemos o livro do Gênesis, nós vamos nos deparar com o Senhor dizendo, haja. E a Bíblia diz que houve. Com uma palavra Ele constrói. Quando nós lemos, aleluia, aquilo que Salomão escreveu, Salomão diz, Salomão diz que através daquilo que eu digo e que você diz, há poder de vida ou de morte. E se você parar para observar a sua boca, aleluia, ela expressa o que você quer, ela expressa o que você pensa e ela também expressa aquilo que você é. Aleluia. Escuta uma coisa nesta noite. Não há dor que dure a vida toda, como não há tristeza que um dia ela não cesse. Salmo 30, verso 5 diz: que o choro pode durar uma noite, mas que a alegria, aleluia, ela vem pela manhã. Sabe o que é que o salmista está dizendo? Ele está dizendo que tudo aquilo que te arranca lágrimas, tudo aquilo que te causa dor, tudo aquilo que te faz sofrer, tudo aquilo que rouba a tua paz, escuta, tem um limite. Chega uma hora que tem de cessar. E é
bem verdade que algumas vezes, aleluia, parece que não há solução para os nossos problemas. É bem verdade que algumas vezes nós olhamos para aquilo que nós estamos vivendo e parece que não há saída para aquilo que estamos enfrentando. Eleve a sua. É bem verdade que algumas vezes nós olhamos para aquilo que estamos passando e constatamos que não temos a quem nos recorrer. Só que escuta uma coisa, que nesta noite Deus não te abandonou. O Deus que você serve, Ele não te deu as costas. O Deus que você serve, alabassuri kebedegue assai. Ei, Ele não te largou no meio desse deserto, nem no meio deste vale. O Salmo 56, verso 8, diz algo interessante. Diz que Deus, Ele põe as lágrimas, as minhas lágrimas e as tuas lágrimas, sabe aonde? No seu odre. Aleluia. Sabe o que é que o salmista está dizendo? Que não há uma lágrima que passe desapercebida diante de Deus. Talvez você tenha chorado e pessoas não tenham te visto chorar. Porque algumas vezes, aleluia, nós nos escondemos para chorarmos. Algumas vezes nós seguramos as lágrimas para não demonstrarmos para pessoas aquilo que nós estamos sentindo. Algumas vezes nós entramos para o banheiro para podermos externar a nossa dor, aonde ninguém nos enxergue. Só que a Bíblia diz que o meu Deus e que o teu Deus, eleve essa. Ei, Ele é onisciente. Não há lugar que você entre querendo esconder-se de alguém por causa da dor que você está sentindo, que o teu Deus, Ele não veja. Ei, eleve essa. Há pessoas que não enxergaram o tamanho da tua tristeza hoje por causa das palavras que você ouviu. Mas olha o que é que Deus está te dizendo nesta noite. Elebe assai. Eu vi a tristeza do teu coração. Alabaraga assai. Há pessoas, aleluia, que têm a capacidade de abrirem a boca e elas não medem as consequências daquilo que elas colocam para fora. As suas palavras, elas são como navalhas. Você calou, você disfarçou, você fez de conta que você não ouviu, você passou por cima de uma situação. Você disse assim, o jeito é aguentar porque eu preciso. Mas olha o que é que Deus está te dizendo aqui nesta noite, eleve a saia. Te volta para mim, coloca a tua confiança em mim, porque eu posso mudar a tua história, alabaragui assuri. Ei, tem gente que está me assistindo aqui nesta noite, que está me ouvindo e que está cansado da sua vida. Tem gente que está me ouvindo aqui nesta noite, que pelo tratamento que tem recebido, pelas palavras que tem ouvido, tem dito assim, de que adianta viver desse jeito. Você não consegue encontrar sentido na vida porque você está vivo. Você está viva, mas você não vive mais. Só que o salmista no Salmo 58, verso 8, ele está dizendo, olha, Deus tem um odre, o qual Ele guarda as tuas lágrimas. Algumas vezes nós não choramos por fora, mas nós choramos por dentro. Algumas vezes pessoas, elas não ouvem o nosso gemido, mas a nossa alma, ela geme e ela chora. E eu tenho uma novidade, eu tenho uma notícia boa para você. Aquele que você falou sem abrir a boca, Deus, aleluia, te parou nesta noite, eleve a saia, para te dizer, eu te escutei. Eu vi a tua dor, eu vi a tua tristeza. Eu ouvi as palavras, eleve a saia. E eu vou mudar a tua história, alabarague a suia. Eu vou abrir portas aonde não tem portas. Eu vou te colocar onde você nunca imaginou. Lebe a sunique, bedegue a sai. Porque eu sou Deus, aleluia, de novas oportunidades. Tem gente que está me assistindo aqui nesta noite. E que aquilo que está vivendo hoje, só está vivendo pelas oportunidades que perdeu. Disse assim, o que é que eu vou fazer agora da minha vida?
Olha o que é que Deus está te dizendo nesta noite. Entrega ela para mim, confia em mim. Porque eu vou fazer aquilo que você não pode. Eu vou entrar onde você não entra, eu vou agir onde você não age, eu vou pelejar onde você não peleja, eu vou tocar onde você não toca. Entenda uma coisa nesta noite, ei, fechaduras não abrem portas, mas chaves abrem portas. E a Bíblia diz que o meu Deus e que o teu Deus tem chave que abre porta, aleluia, que ninguém fecha, e que fecha e que ninguém abre. Tem mudança chegando na tua vida. Tem mudança chegando na tua história. Tem novo de Deus, aleluia, te alcançando. Eleve a sua. Alai de que me vacia. Até agora eu estava ministrando, aleluia, para pessoas que ouviram. Só que o versículo de número 19. De número 21 diz: a morte e a vida estão no poder da língua. Talvez, aleluia, você tenha dito aquilo que você não deveria dizer. Talvez, aleluia, no momento de raiva, no calor de um momento, escuta, você tenha falado aquilo que você não deveria falar. E eu sei que há pessoas que estão me assistindo aqui nesta noite que disseram assim: eu não sei como é que eu vou consertar aquilo que eu fiz. Porque alguém já disse que uma palavra dita, ela não tem como voltar atrás. Aleluia. Há pessoas que estão me assistindo nesta noite, que falaram demais, que disseram demais, que gritaram demais, que feriram pessoas demais. Mas olha o que é que Deus está te dizendo aqui. Não adianta você pedir perdão e amanhã você fazer a mesma coisa. Porque pedido de perdão, quando eu volto a cometer aquilo que eu estava fazendo, aleluia, não vale nada. Regina, então você está me dizendo que eu não devo pedir perdão? Eu estou te dizendo que é hora de você mudar. Eu estou te dizendo que é hora de você repensar as suas atitudes. Eu estou te dizendo que você foi imediatista até o dia de hoje. Mas é hora, aleluia, de você mostrar para alguém que Jesus, ele reina na tua vida. De tirar os palavrões dos teus lábios. De tirar a grosseria das tuas atitudes. E de tratar bem, eleve a suri, quebedegue a sai. As pessoas, sabe por quê? Porque todo mundo merece respeito. Eleve a suri, quebedegue a sai. Quando nós lemos a oração do Pai Nosso, sabe o que, é que ela diz? Ela diz, aleluia, na oração, eu digo: olha, Senhor, perdoa. Me perdoa como eu perdoo a quem me deve. Sabe o que é que você está dizendo? Aleluia. Sabe o que é que a gente está dizendo na oração do Pai Nosso? Nós estamos dizendo que Deus nos perdoe na medida que nós perdoamos. Que Ele haja com a gente na medida que nós agimos com alguém. Jesus disse: misericórdia quero. Elebe a suriga e me negue a sua. Eu não conheço as tuas atitudes, eu não sei qual é a tua maneira de agir. Talvez você tenha ferido alguém, talvez você tenha faltado com respeito com alguém. Sabe por quê? Porque não é porque alguém, aleluia, tem menos do que você pode tratar do jeito que você quer. Ei, chega um dia, eleve a sai, que Deus, ele te senta, ele te deita para tratar, aleluia, teu comportamento, porque Deus não conversa com ninguém de pé. Ou ele deita ou ele senta. Você já parou para pensar se alguém te tratasse como você tem tratado as pessoas? Você já parou para imaginar se você suportaria escutar os gritos que você dá em alguém? Você já imaginou a proporção das feridas que você pode ter causado no coração de uma pessoa? Escuta, talvez não fosse esta palavra que você desejasse ouvir no dia de hoje. Mas foi a palavra que Deus me confiou como remédio para a tua alma. Eu estou pregando nesta noite para pessoas que ouviram e que ficaram feridas. E para pessoas também que feriram pessoas com palavras. Elebe a suri que bedegue a sai.
Às vezes a gente olha para a vida da gente e constatamos que não estamos satisfeitos com a nossa vida. Talvez seja a hora de você analisar as suas atitudes e os teus gestos. Aleluia. Entenda. Aleluia. Rebe assuri que meneia facia. Aleluia. Entenda que independente daquilo que você está vivendo e que você está passando, há um Deus que não perdeu o controle do universo. Esta noite é noite a qual Deus, Ele limpa corações. Esta noite é noite a qual Deus, Ele cicatriza feridas. Sabe por quê? Porque tem gente que está me assistindo aqui nesta noite e que Deus tem coisas novas para você viver. Deus tem coisas novas, aleluia, para você tomar posse. Só que algumas vezes, para vivermos o novo de Deus, nós temos que enfrentar aquilo que nos feriu e aquilo que nos magoou. Está doendo, mas você está vivo. Foi difícil, mas você está de pé. Tem sido complicado, mas Deus não tem te abandonado. É bem verdade que há fases da nossa vida que parece que aquilo que nós estamos passando nunca vai ter fim. Só que eu vim te dizer aqui nesta noite que tanto vitórias como dores, elas cessam. O que você está passando hoje, você apenas está passando porque vai cessar. O que você está enfrentando hoje, aleluia, é apenas uma fase porque ela vai acabar. O teu choro, aleluia, ele pode estar durando por noites, mas Deus te parou aqui neste momento, eleve a sai. Ei, para te dizer, eu vou colocar um ponto final neste negócio. Tem ponto final de Deus chegando para a tua história. Ei, tem página lá baixo de quebedegue a sai, ei, sendo virada, eleve a sai. E tem história nova chegando para a tua vida. Como eu disse ontem, este ano, ele ainda é ano de vitória. Você está compreendendo o que é que Deus está te dizendo? Independente daquilo que você ouviu, independente daquilo que alguém anda dizendo, há uma decisão de Deus, aleluia, ao teu respeito. Eu vou repetir, sabe qual é o nosso problema? É que Deus usa 10 pessoas para falar dos planos dele com a gente. Basta uma boca se abrir e dizer, você não vai ser nada. Para a gente colocar no lixo tudo aquilo que Deus disse. E se agarrar naquilo que alguém disse. Eu vou repetir. Aquilo que alguém disse ao teu respeito, você só vai ser se você quiser. Aquilo que alguém disse ao teu respeito, só vai acontecer se você permitir. Aquilo que alguém disse ao teu respeito, aleluia, só se concretiza se você deixar. Agora, aquilo que Deus disse sobre você, que pessoas acreditem ou não, acontecerá. Que pessoas torçam ou não, acontecerá. Que pessoas aplaudam ou não, Deus cumprirá. Que pessoas estejam do teu lado ou não, Deus fará. Que pessoas acreditem ou não que é Deus que te prometeu, ei, vai acontecer. Porque existem coisas as quais Deus nos promete que elas são tão absurdas que ninguém acredita. E que até nós, como Sara, rimos, sorrimos. Não queremos acreditar. E às vezes aquilo que nos faz desacreditar é o tempo, é o período de espera. Eu não sei quanto tempo você tem esperado. Eu não sei quanto tempo você tem aguardado. Eu não sei se hoje você está com muita fé ou sem nada de fé. Às vezes a gente se depara com pessoas dizendo assim, olha,
Deus não fez porque você não teve fé. Aleluia. Eu discordo. Jesus disse que se eu tiver fé do tamanho do grão de mostarda, eu vou dizer para algo que se locomove, ele se locomove. Mas Deus não está preso ao tamanho da minha fé. Porque existem momentos na minha vida e na tua vida que a minha fé e que a tua fé, ela é tão pequena que se Deus, ele fosse movido pela minha fé e pela tua fé, ei, coisas que você já viveu e que você já esteve de posse, nunca aconteceriam. Porque você estava tão fraco, aleluia, pelas adversidades, por aquilo que você teve que enfrentar, que se Deus estivesse vinculado a isso, coitado de você. Releve essa. Eu vim profetizar sobre a tua vida. Eu vim te dizer que vai acontecer. Eu vim profetizar sobre a tua vida. Eu vim dizer, Lebe Assai, que o meu Deus e que o teu Deus, ele não perdeu a capacidade de fazer. Eu vim profetizar sobre a tua vida, te dizer, Lebe Assai, que aquilo que Deus, aleluia, ele disse que vai acontecer na tua vida, vai acontecer. Mas Regina, estão dizendo que não foi Deus. Vai acontecer. Mas Regina, estão dizendo que eu vou ficar frustrada. Ei, também disseram comigo. Mas já aconteceu. Mas Regina, estão dizendo que eu vou ficar envergonhado. Ei, quem tem boca diz o que quer. Quem tem ouvido escuta o que não quer. Mas Deus está te dizendo nesta noite. Quem te prometeu fui eu. Aleluia. Vai acontecer. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Por acaso falaria e não confirmaria? Quantas vezes Deus já te confirmou? Vai acontecer. Será que dá para você glorificar a Ele porque vai acontecer? Será que dá para você louvar a Ele porque vai acontecer? Será que dá para você engrandecer a Ele porque já está acontecendo? Será que dá para você mandar aleluia, aleluia, mandar aleluia para Ele porque Ele já está agindo? Mês de novembro, isso, missionária Milena, é mês ainda de milagres. Será que dá para você mandar glória para Ele porque você não está vendo nada, mas Ele está agindo mesmo você não vendo? Ei, escuta, enxugue as lágrimas da tristeza, enxugue as lágrimas da decepção, enxugue as lágrimas da angústia. Você não vai ficar alimentando as suas feridas, sabe por quê? Porque ferida é algo que a gente não pode tocar porque magoa. Ei, Deus está aqui nesta noite te dizendo, eu vou transformar as tuas feridas em cicatrizes. O que são cicatrizes é algo que você toca, aleluia, está lá, mas quando você toca não dói mais. E Ele poderia fazer com que tuas feridas se transformassem em cicatrizes, verbalizando, mas Ele sabe da tua necessidade de ver Ele agindo. Tem gente que está me assistindo aqui nesta noite. Ei, alabaçude, quebedei e assai. Abra as mãos, aleluia, para receber. Releve e assai. Porque Ele vai colocar presente na tua mão, lá para acaso. E sabe o que é que você vai dizer? Foi Deus que fez. Quem é que pode conhecer os caminhos de Deus? Quem é que pode entender a forma de Deus trabalhar? A Bíblia diz que Ele tem um caminho no meio da tormenta. Tudo aquilo que eu tenho, eu conheço. A Bíblia diz que Ele faz o fim antes do começo. A Bíblia diz que Ele anuncia, aleluia, o fim das coisas antes, ó, que elas aconteçam. Você está entendendo o que é que Deus está te dizendo aqui nesta noite? Há uma palavra profética, alabaçuri, quebedegue, açaiei, liberada no mundo espiritual sobre a tua vida. E ela é, vai acontecer, vai se cumprir, a porta vai se abrir, as coisas vai mudar. Você vai testemunhar. Você vai dizer, Deus, aleluia, fez. Algumas vezes, aleluia, aquilo que nós colocamos diante de Deus para chegar nas nossas mãos, eu costumo dizer que vem embrulhado em um grande problema. Algumas vezes é através de uma prisão que um filho se converte. Algumas vezes é através de uma doença que alguém conhece a Jesus. Eu não sei qual é o problema que você está enfrentando, mas eu vim ser boca de Deus na tua vida nesta noite.
Eu vim te dizer que dentro desses problemas, aleluia, que você tem enfrentado, não tem entendido, tem um grande agido teu Deus na tua vida. Há mudanças as quais Deus está efetuando. E quando Ele concluir aquilo que Ele está fazendo, você vai dizer, realmente eu não entendia. Realmente houve horas que eu achei que Deus havia me abandonado. Realmente houve horas que eu disse, Deus, aonde é que o Senhor está? Mas hoje eu vejo que Ele estava agindo naquilo que eu não podia e naquilo que eu não entendia. Escuta, teu queixo vai ficar caído. Eu me lembro quando Deus dizia assim, olha, eu vou te dar um presente, vou te fazer uma grande surpresa. Eu dizia, meu Deus, que surpresa é essa? Eu estava vivendo tantas coisas e tantas coisas difíceis. Só que entenda uma coisa nesta noite, Deus não precisa que tudo esteja cooperando a favor do milagre. Porque Deus caminha dentro da improbabilidade. Sabe por quê? Para você abrir a boca e dizer foi Deus. Sabe por quê que Deus está permitindo tanto problema, tanta coisa difícil na tua vida? E te fazendo promessas grandes aonde você chega? Aleluia. Porque ninguém vai ter o gostinho de bater no peito e de dizer, Elebe Assuri Kebedegui Assai, só está de posse porque eu fiz. Escuta, Deus vai usar quem você não imagina. Deus vai fazer através de uma mão, aleluia, a qual você não conhece. Aleluia. Deus vai trazer de um lugar o qual para você é improvável. E você vai dizer, Deus, o que é isso? Eu não estou entendendo nada. E Deus vai te dizer, sou eu manifestando a minha glória na tua vida, filho. Elabassou. Erebiassai. Será que você está entendendo o que é que Deus está te dizendo nesta noite? Ele vai usar quem você não imagina, aleluia, para fazer aquilo que você tem colocado diante dele. Sabe por quê? Porque é o tempo de torneira. Eleve a suri, quebedegue a sai. O meu Deus manda te dizer que está acabando. Ei, está chegando um tempo de rios, aleluia, na tua vida. De riachos e de rios na tua vida. Deus está te tirando de um lugar de aperto. E te colocando em um lugar espaçoso. Mas Deus, era necessário eu passar por tudo isso que eu tenho passado, era. Mas entenda que o riacho de Querite, ei, não é habitação para você, é esconderijo. Só que Deus vai te tirar desse esconderijo, é lá baralha, sai. E vai te levar para uma habitação. Ei, você vai se alegrar. Você vai cantar como Miriam, dizendo, sabe o quê? O Senhor se exaltou. Porque Ele vai se exaltar através da tua vida e a tua família, aleluia. A tua família que disse assim, olha, não consegue, quebrou, acabou, coitada, eu estou com pena. Ei, tem gente da tua família que vai engolir cada palavra. Sabe por quê? Porque Deus te parou aqui nesse vídeo para te dizer, você vai dar a volta por cima. Porque eu já assinei a tua vitória. Tem gente que está me assistindo aqui nesta noite, ei, que está com processo na justiça. E a caneta de Deus, ela já assinou a tua vitória. As sentenças, aleluia, de vitória sendo liberada. Aquilo que está embaixo, o meu Deus está movimentando e colocando em cima. Ei, escuta. Não é juiz da terra, aleluia, que vai dar veredito, não. Quem vai dar é o juiz do céu, sabe por quê? Porque você já colocou na mão dele. E quando nós colocamos alabaraká, sorebedegui assai, quando nós colocamos, aleluia, nas mãos do Senhor, o Senhor tem a cara aquilo que nós não pensamos, só para nos mostrar alabaraká. Iribiassuri quebedegui assai, só para nos mostrar que Ele é Deus. Você está entendendo o que é que Deus está te dizendo nesta noite? Eleve a sol. E Líbia Suri que me vácia, eu já assinei, eleve a sai. Algo ao teu respeito, eleve a sai. Ei, eu não estou mais pregando nesta noite, eu estou profetizando sobre a tua vida. E eu sei quem é que me usa. Alamante que me vácia.
Esse choro de tristeza vai ser transformado em choro de alegria. Esse choro de angústia vai ser transformado em choro de vitória. Ei, meu amado, minha amada, não prepara lenço, não prepara lençol. Sabe por quê? Porque a vitória está chegando. Eleve a saia. Você vai ficar como quem sonha, dizendo: meu Deus, alabará de a saia. Deus se exaltou. Eleve, ai. Você está entendendo o que é que Deus está te dizendo nesta noite? Já está decretado e já está determinado. Me diz uma coisa: quando Deus opera, quem é que impede? Quando Deus decide fazer, quem é que segura a mão dele e que diz a ele: não faça? Quando Deus assina vitória, aleluia, quem é que pode assinar derrota? Escuta, Deus ainda muda juiz. Deus ainda muda processo, aleluia, de lugar o qual está. Deus ainda tira advogado, aleluia, e coloca outro advogado para fazer aquilo que ele quer. Deus ainda traz a lembrança, aleluia, aquilo que está esquecido, só para colocar um sorriso nos teus lábios. Alabaracas. Erebiassuri que me vasse, alabaracamante que vasse. Você está entendendo o que é que Deus está te dizendo nesta noite? Tem vitória batendo na tua porta, tem vitória chegando. E se você pode agradecer por fé aquilo que você não tocou e aquilo que você ainda não viu, agradeça. Eleve a sor, rebebe a súria. Sabe por quê? Porque assim Deus decidiu e assim acontecerá. Assim te diz o Senhor dos Exércitos, Halai de Camassuia, aleluia. Gente, você que é de São Paulo, de Sacomã, dia 23, quinta-feira, eu estou pregando na Igreja Brasil para Cristo. E esta semana ainda eu tenho um grande testemunho para contar a vocês. Só vai ter vídeo ao vivo à noite, até amanhã à noite, depois será durante o dia. E dia 7 de dezembro nós voltamos a fazer à noite, tá bom? Então, fica ligadinho que eu vou estar divulgando os horários que eu vou estar entrando ao vivo durante o dia. Deus te abençoe. Se você não compartilhou o vídeo, compartilha. Eu vi que minha amiga, pastora Júcia, entrou aqui. Beijo para ela. Se sim, um abraço para esse povo do Ceará. Fica com Deus, a paz do Senhor, até amanhã.